Pênalti. Pênalti. Não, foi pênalti que marcou. Pênalti. Pênalti para a equipe do Pelotas. Parece que teve o desvio na mão ali do jogador da equipe do Aimoré e o Anderson Farias marcou a penalidade, Monassa! Desvio no meio do caminho e aí acabou marcando o pênalti. E depois da bicicleta, ó, meia bicicleta do Marcão. Mas o pênalti está marcado e a chance do Pelotas descontar. E o Pelotas não quer nem saber, não vai esperar terminar, não vai esperar ainda a cobrança do pênalti. Duas trocas. Sai o 10 e o 6. Sai o Gabiga. O Gabiga e entra o Thiago Rosa. E sai o Zé Aldo e entra o Aslen. São duas trocas que fez aí o técnico Ricardo Cobalcini. 21 minutos e 20. Marcão, com toda a sua experiência, chama a responsabilidade. É com ele. Ele é o homem gol. Ele é o homem que dá felicidade pro torcedor azul e ouro. E ele vai pra cobrança para dar ainda mais esperança do Pelotas ir buscar. Do Pelotas ir buscar esse empate que vai ser um grande resultado. Marcão, 37 anos, muita rodagem pelo futebol brasileiro e pelo futebol do mundo. Ele vai para a cobrança do pênalti. Torcedor Arucerulho em casa manda sua energia positiva. É agora, é o gol do Lobo que vai pintar. Marcão, ele contra o goleiro Raul. Eu tô contigo nessa, Marcão. Vai lá, Marcão. Autoriza o árbitro. Lá vem Marcão, correu, bateu, tá lá. Gol! Marcão! É do Lobo! Que cobrança, que experiência, que frieza do Marcão! Soltou uma bomba, a bola foi no ângulo, foi no fundo da rede! O Pelotas desconta, o Pelotas quer dar esperança para o torcedor azul e ouro. A UKT está mais feliz nesse momento. Marcão, o homem gol. Se apertar o problema, chama Marcão, que o Marcão resolve, Monassa!